O negócio dos escravos, eu dizem, eu mesmo não posso dizer, foi o negócio dos escravos, essa coisa que aí diz que houve uma parte aí que os escravos dizem que o rapaz que tinha um dos coisas lá da fazenda, que era o cabeça das coisas, então diz que ele começou a querer tirar umas coisas para poder libertar os outros companheiros dele. Entendeu? Aí isso que foi descoberto. Eu sei que me falaram, eu não posso escrever. Foi descoberto. E aí os patrões, que naquele tempo eu comia mesmo, né? Então naquele tempo que eles foram, na noite de São João, para botar as passagens no fogo, para ver se eles queimavam. Aí, eu acho que foi um milagre por isso, né? Porque foram lá, tiveram, fizeram na fogueira, essa coisa, quando foi meia-noite, botaram isso para passar no fogo. Viu? Aí, eles com aquele medo, coitado e tal, passaram, atravessaram, voltaram, eles olhou, não queimou o pé, não fez nada aí, perdoou eles. Perdoou eles, não fez nada com eles. Ah, perdoou. Perdoou eles, não fizeram nada com eles. Não é? Porque viu que foi um milagre, né? Se eles querem passar para queimar, que é para queimar, né? Quer dizer que aí te perdoou eles, assim que eles contavam, o antigo contava. Eu não pode dizer que eu não posso saber, eu não tinha que falava isso. Então os que perdoou, aí veio, depois veio a liberdade, acabou a escravidão. Isso vem de muito tempo. Eu não sei nem explicar pelo seguinte. Isso vem de muito tempo. Isso vem de meus avós. Viu? E vem passando de geração para gerações. Viu? Vem passando de geração para isso. E aí, e calou, ultimamente ficou meu pai, né? Meu pai morreu e eu continuo. É o combustível para todos nós. Então está aí uma prova inequívoca que a fé move a todos nós. Não importa o credo religioso. Deus é o seguinte, o movimento começa daqui, cara, para da ladainha. Tem que ter a ladainha. Mas isso é porque já vem de trás, né? Isso é uma coisa que já vem de tradição. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E depois da ladainha tem a fogueira. Alô, som. E... mais uma vez sendo acesa aí a chama da fogueira do Inema. Esta chama... Esta chama é uma tradição. Alô, ei. Vem dessa historinha aqui de montar. Tá na ponta do medo desse montar. Tá indo na ponta. A casa tem de tudo aqui, como todo mundo vem, mas vem muita gente de fora aqui. Muita gente de fora. Vem tanta gente importante que às vezes eu nem sei dizer o nome, minha filha. E vem tudo aqui. Então, tem um cafezinho, tem um quentão, tem uma boa, tem um chocolate, dá tudo. E vem uma festa. É tudo dado. Pô, tudo dado. Que é a promessa do coisa vem correr, vem mantendo essa promessa. Tá vendo? Você não quer,
Quero chocolate lá atrás, chocolate. Lá atrás tem chocolate. Muito tempo contigo. Zé, tira os copos pra mim ali, Zé. Tem mais aí, ó. Olha esses copos aí. Assim, chega lá. Chega pra lá, meu pai. Vai ver de longe. E as pessoas são curiosas, né? Vinha pra ver. Até que agora todo ano dá gente que não tem nem jeito. Cada ano que passa, dobra de gente. Dobra de gente. Se passar no outro dia, queima. E a meia-noite ela não queima, não sei porquê. Eu não sei porquê. Isso eu não posso explicar, porque você sabe como é que é. Eu sei que a gente tem aquela fé e passa, e quem não tem fé e entra, queima. Não passa, volta para trás, não queima, e queima. Meia-noite. É isso. Sebastião Menezes, aí está a sua tradição, aí está a sua fé. A Tiago faz promessa, faz pedido e passa. E passa. Acho que não tem nada. Então, eles vêm nesse dia, eles consertam e pé e passam, e não tem nada. Porque tem a ver com aquela fé. É isso aí. Merece palmas porque a fé movendo o coração de cada um, movendo a todos nós. Assim é a tradição. Se queimou, reparava, para ver se esse que não acreditava, né? Então quando eles passavam, eles vinham e não miravam o pé deles. Eles vinham aqui, vinha todo mundo aí. Quer dizer que você vê que é um milagre.